Bom dia, proprietários de Volkswagen Saveiro. Você que está com um problema na direção hidráulica, ela está fazendo barulho quando você gira, ela não está funcionando corretamente, está dura, você precisa urgente fazer uma revisão geral. E essa revisão você faz na Prochascar, o melhor centro automotivo da cidade de São Paulo. Temos 2 endereços para melhor atendê-los. Um deles é a Avenida Santo Amaro, número 1927, que tem o Ailton como gerente. O Ailton tem mais de 20 anos de Prochascar, sabe tudo sobre direção hidráulica. E o outro endereço é a Avenida Santo Amaro, Washington Luiz 4700, próximo ao aeroporto. E para maiores informações é só você acessar o site www.prochascar.com.br, onde você vai conhecer um pouco mais sobre o nosso centro automotivo, vai ter bastante dica, vai ter nossos telefones, endereços e nossos e-mails para contato. Então você já sabe, manutenção em direção hidráulica é na Prochascar.